Santa Lete, né? Eu atendi Goiânia muito tempo atrás e eu estava falando para ele, apesar da RG baixo, eu só conheço o Sebastião desse grupo, é legal, isso é bom. Ou é ruim, né? Não sei. Mas esse grupo tem um diferencial que eu vi bastante software houses, independente de vendedores de máquinas. Isso é bom para o nosso mercado. Só para terminar a parte do RG baixo, eu estou no mercado de, vamos dizer, automação comercial desde 89, tá? Com PTV Seed, toda essa parte de automação comercial. Falar de automação de postos de gasolina, que eu vi alguém, supermercados, a gente fala aí bastante. E sempre a época, né? Automação comercial com PDV integrado, ora modular, depois volta integrado, e hoje a impressora standalone, né? Sozinha, uma única estação. Mas vamos lá. Bom, mas antes de começar, vou convidá-los a levantar com essa minha. Uma voz sexy aqui, vocês vão dormir daqui a 5 minutos, né? Vamos lá mais preguiçar, isso. Fiquem à vontade. Você sabe, né? Como é que é, né? Beleza. Todo mundo tomou café, tomaram água. A Poliana, à vontade. A Poliana me deu uma hora, né? Vou ficar uma hora e um pouquinho. Opa, ela chegou. Então tá bom. Bom, vamos lá. Vou apresentar rapidamente a Datalogic. Para quem não conhece, a Datalogic é um grupo italiano que ela adquiriu a antiga PSC em 2005, que a PSC era a grande fabricante do Magellan, muitos conhecem aqui como VS2200, e a ironia que quando eu conheci o Sebastião, eu concorria com o Spectra Physics, que era o VS1200, é isso? 1100. Era o anterior ainda? Ele era cerveja sueda aqui. Então, quer dizer, a história da Datalogic no Brasil é antiga. Com todo respeito ao Sebastião, mas desde 90 a Datalogic produzia aqui com outro fabricante. Hoje a gente produz o VS2200 aqui no Brasil via Eugene. Na realidade, é o produto é Magellan 2200 VS. O grupo, como toda boa empresa do ramo de leitura de código barras, vem da área de automação industrial, leitores e sensores de passagem. E na década, é meados de 70, tá certo? Hoje o grupo é dividido em três grandes empresas. Área de automation, automação, que é a parte de automação industrial, automação de esteiras, leitores industriais, toda essa parte aí de indústria. Nós tivemos aqui um projeto na Mabel, né, Sebastião? Que foi justamente rastrear a saída da produção, a entrada de estoque das caixas produzidas dentro da fábrica da Mabel. Área de mobile, mobilidade, a parte de coletores de dados, que é a minha área, sou responsável pela área de coletores de dados aqui no Brasil, e a parte de scanning, que é a, vamos dizer, é a parte mais conhecida, mesmo porque é que ela fica na frente da loja, todo mundo enxerga, então é essa parte que a gente mais participa do mercado. Hoje essa área do VS2200 que está aqui, a gente tem uma venda aí acima de 15 mil unidades ano, então é muita coisa. Se eu não estiver enganado, o Brasil tem um consumo anual de uns 18, 20 mil leitores ano. Então a gente está aí com 70% do mercado em termos de VS2200. Tá, e depois tem o restante, que é o leitor biótico com balanço, que os grandes usuários aqui, contas internacionais, Walmart, Carrefour, Pão de Açúcar, a toda a linha Pão de Açúcar extra, né? E aqui tinha o Moreira, se não me engano, o Moreira também é usuário de leitor biótico com balanço. Bom, vamos lá. Então, quer dizer, a parte de automation, sensores, dá para chegar. E a parte aqui de consumir da imagem. A parte de scanning. E os leitores bióticos com balança ou sem balança. São leitores aí de que leem até 6 faces, mantendo esse limite de altura e comprimento. Ele consegue ler o código base em qualquer posição. Tá bom?
uma patente nossa, esse prato que a gente chama peso real, eu posso apoiar o produto que eu não perco peso. Ele tem esse L justamente para manter a integridade do produto, do peso do produto. Bom, aí a parte de coletores. Coletores não tem jeito. São terminais portáteis, hoje muito parecidos com o telefone. Inclusive, eles usam a rede celular para comunicação de dados. O coletor é um produto que requer grandes investimentos. Então, não tem jeito, a gente tem que ganhar bastante para poder também ter investimentos e manter alta tecnologia. E, de um lado, o coletor, a gente tem a grande responsabilidade que depende boa parte de vocês. Tá? Por isso que a gente diz aqui o Power Tree. A responsabilidade é dividida nós fabricantes em termos de desenvolvimento, vocês vendedores, desenvolvedores de software, em fazer uma interface, entender bem a necessidade do cliente, e o próprio cliente saber transmitir as informações da necessidade dele. Porque senão fica imagina um celular com os números invertidos, o microfone por baixo, o falante, o speaker aqui do lado direito, então fica uma coisa muito ergonômica. Então isso depende muito dessa interação fabricante, vendedor, desenvolvedor com o usuário final. Legal? Fique à vontade para perguntas, não tem problema algum, tá? Os nossos produtos, então, seguindo essa linha, nós fabricantes ficamos preocupados no processo de captura de dados, na parte de processamento, que a gente tem que seguir o mercado de captura, de processamento, e a parte de tecnologia de comunicação. Tem que ser Wi-Fi, tem que estar na rede hoje, 802.11bg, né, que é o padrão hoje de Wi-Fi, ou GPRS, hoje falamos de 3G, na comunicação celular. A parte de ergonomia, o que a gente fica preocupado é com isso. Que tipo de layout que vai ter o produto, tamanho, peso, né, ergonomia, para dependendo da aplicação, você ter uma boa pegada do produto. E mesmo produtos grandes, tá? Você tem uma ergonomia onde o balanço do produto não acarrete o leve, né? Que se ele tiver com peso muito acima, na ponta do produto, vai acarretar que você tem que fazer força para cima para manter o produto estável. E justamente por isso que a bateria está na parte traseira do coletor, que daí ele repousa na tua mão. Então, basicamente, você segura desta maneira. Uma boa maneira de testar com o operador é ele fazer esse movimento. Se esse movimento ele aguentar fazer algumas vezes sem muita chiadeira, que o produto é equilibrado. Tá? E se ele não conseguir, você vai ver que realmente ficar o dia inteiro fazendo esse movimento vai cansar, é natural, mas quanto mais ergonômico, ele vai trabalhar mais tempo nesses movimentos não naturais. Né? Que mais? Intuitividade, intuitivo. É você ter a formação do alfanumérico, no caso, se você precisa. E na linha de PDA industrial, a gente tem o formato QWERTY, que é igualzinho o teclado de computador que você tem, QWERT, né, como ordem de posicionamento de teclas. Tá bom? Bom, e como eu estava falando, o desenvolvimento e soluções de mobilidade nós fazemos juntos. Onde a gente especifica que tipo de linguagem o equipamento usa, hoje todos são baseados em Windows, e que tipo de interface o usuário vai precisar. Vocês vão passar para a gente a necessidade dele, se é por internet, se é por Windows Terminal Service, se é um Telnet simples para emulação de VT100. Então isso aí, a responsabilidade é conjunta. E a implantação? Depende de vocês, ou do cliente. Ele quer que a gente participe mais ou menos. Vocês vão vender um contrato de atendimento, de assistência do processo. Principalmente aqui eu estava conversando com o pessoal de Formosa, ou de Aparecida de Goiânia. Quer dizer, aqui o Centro-Oeste a gente vai ter um problema um pouquinho mais acentuado. Não um problema, mas uma preocupação um pouquinho maior. Como eu vou dar assistência ao cliente? Tá? Que todo fabricante vai aqui falar para vocês que o equipamento é bom, resiste, não quebra, quer dizer, quebra. Todo equipamento quebra, é eletrônico. O meu índice de quebra é pequeno, mas quando tem esse problema, a gente tem que saber como você vai atendê-lo. Tá? A gente tem um usuário aqui, que é a Tropical Cana, né? É bioenergia, que a grande questão que a gente tem é como eu vou conseguir atendê-lo
aqui no interior, né, na divisa de Goiás com, se não me engano, Minas Gerais. Então, quer dizer, a gente tem algumas preocupações em termos de pós-venda, porque apesar de o avião ser rápido, 2 horas, não é sempre que a gente tem disponibilidade, e sem dúvida a gente precisa da informação do usuário, que tipo de, que a gente chama de SLA, que tipo de tempo de atendimento que ele vai ter. No melhor das hipóteses, é sempre bom a gente oferecer um backup para o cliente, um backup por vocês, um contrato de serviço por vocês. A DataLogic não presta esse serviço para o usuário final. A gente recomenda, via nossos distribuidores e nossos parceiros, a gente credencia. Tá? Goiânia a gente ainda está aberto, a gente deve estar credenciando uma assistência técnica aqui. E algumas regiões aí que vão precisar de algum outro suporte, pelo menos um atendimento de suporte. Tá legal? Daí a gente pode falar com o pessoal da DM para a gente começar a mapear e fazer esse credenciamento. Em agosto, final de agosto, a gente vai ter um novo treinamento para os meus distribuidores, para que eles façam essa parte de multiplicadores e uma rede de assistência do próprio distribuidor. Tá bom? Bom. Legal. Bom, falando de produto, coletor para ser coletor hoje em dia, não adianta, isso tem que ser padrão de mercado, ele tem que trabalhar com processador Intel. Não tem nenhum produto de coletor de dados hoje no mercado que não seja processador Intel. Se alguém conhecer, pode levantar, a não ser coletores com linguagem proprietária. Tá? O DOS basicamente acabou, não tem mais. Então todo mundo usa Intel. Todo mundo usa Windows Mobile ou CR. Tá? Alguma pergunta? Quando usar Mobile, quando usa CR? Alguém se habilita? Aqui tem um grande público de software houses. Em geral, eu respondo assim: mobile, quando você precisa necessidades de celular. Toda a comunicação que você tem fora do teu ambiente de trabalho, que use a linha celular, seja 3G, seja GPRS, a gente recomenda o Windows Mobile. Tá? O segundo motivo é se a aplicação já vem desenvolvida no Windows Mobile. Tá, então não tem jeito, a aplicação já está pronta, vai rodar em Windows Mobile, então tem que ser no Windows Mobile. O terceiro motivo forte para se vender o Windows Mobile, se você precisa de alguma ferramenta Office, e-mail, Word, Excel. Tá? Então quer dizer, isso aí não tem jeito, tem que ser dentro do Mobile. E a última que a gente sempre gosta, eu sempre gostaria de escutar, assim quando o cliente fala, eu quero o Windows Mobile, está aqui o pedido. Eu não reclamo, nem questiono. Legal? Mas a gente tenta dar uma pergunta, será que valeu a pena? Não tem nenhuma dúvida. Agora, tudo que você usar, Windows Wi-Fi, soluções Wi-Fi, soluções de rede, desenvolvimento que vocês desenvolvam internamente para usar dentro do depósito, dentro do supermercado, usa o Windows CR. Uma coisa simples e rápida. Voltando só antes, não, deixa eu passar aqui. Por que que o Windows CR? O CR está estável desde 2005, 2006. Estamos em 2011 e até hoje a gente tem o Windows CE 5.0 com algumas atualizações. Tá? Windows Mobile foi lançado também em 2004, na versão C5. Em 2006, se eu não estiver enganado, 2007 lançamos a versão 6. 2009, a versão 6.1. 2008, mais ou menos, essa é a versão 6.1 do Windows Mobile. E hoje, 2011, já estamos na versão 6.5. E o mercado está falando que o ano que vem tem o Windows Mobile Phone, o Windows Mobile 7 para os nossos dispositivos. Então, quer dizer, o mobile ainda a gente tem muita instabilidade. Na verdade, grandes upgrades. E o Windows CE a gente tem estável, provavelmente até o final do ano a gente lance o Windows CE 6 com poucas diferenças aí, pelo menos porque que eu saiba por enquanto. Na parte do mobile, a grande variação, a grande diferença entre o 5, 6, 6, 1 para o 6, 5 é isso aqui. Eu não preciso quase trabalhar com aquela canetinha de ponta seca. Ele já aceita trabalhar direto com o dedo. Ligar.
Então, e trabalha com ícones grandes. Eu trabalho basicamente com o dedo. Você está com os engenheiros agora, dá. Eu consigo rolar a tela. Tá? Faço um movimento com o dedo. Tá, então, basicamente a caneta é para alguma aplicação muito específica. Então, essa é a grande vantagem do para desenvolver em mobile 6.5. Normal? E em termos de processadores, que eu tinha falado antes. Nós temos o mais antigo, 255 ainda, PXA, nessa linha de fábrica antigo, que é a família 4400. A média minha é o PXA 270 520. E os novos produtos, os grandes lançamentos, estão sendo lançados em PXA 310 a 624. Dificilmente hoje a gente compra um PC, né, por processador. Isso é muito raro. E nos coletores também a gente pouco foca em termos de processamento. Que a gente tem uma vida útil muito maior que de um processador de PC, mas de toda maneira sofre muita evolução. Tá? Não tem jeito. Isso aí. 255 a gente lançou em 2004. 270, se não me engano, em 2008, 2007 a gente tinha lançado. Em 2010 a gente começou a lançar o TXA 310. A grande vantagem que tem com os nossos usuários, e a Software House vão gostar, que a partir dessa linha aqui do 270 para frente, manter o sistema operacional, o sistema de vocês não muda, é só colocar, ele funciona. Vai depender do teclado e vai depender do tamanho de tela. No caso da tela, eles são proporcionais. 240, 320 em todos os modelos. E o teclado tem um processador próprio, que ele auto se reconhece e já trabalha dentro da aplicação. Tá legal? E na parte de conectividade, a gente é padrão Cisco. Todos os nossos produtos têm a certificação CCXV4, que é a última parte, homologação da Cisco para produtos homologados em Wi-Fi. O nosso driver é Summit. Diria que 90% do mercado usa Summit, tá legal? Comunicação Bluetooth hoje é obrigatória, todo equipamento também tem que ter. E a parte de comunicação GSM, MGPRS. Alguém poderia ter perguntado, bom Edson, isso aí todo mundo tem. Processador Intel, mobile, uma conectividade Wi-Fi, é a Bluetooth e GSM. Isso aí todo mundo é padrão. Padrão de coletor é isso. Para ajudar ainda no padrão eu tenho que ter leitor de código de barras, ou linear, que a gente chama, que é um laser, que faz a leitura desse código padrão, ou código 2D, ou um ou outro. Câmera CCD hoje, na realidade hoje é uma câmera de alta definição, 3 megapixels, né? Nesse modelo aqui, do Falco e do Elf. Isso também é necessário, é padrão, hoje é padrão de mercado. E expansão de memória para um dispositivo físico. Tá? Pouco importa hoje você ter, pouco importa não, tem uma quantidade mínima hoje em coletor de dados, mas se você não tiver expansão por memória física, hoje é um produto meio fora de mercado. Novamente, Edson, não tem nada, isso é padrão para todo mundo. Quem não tem já está um pouco fora há um bom tempo do padrão de mercado. Agora, o que a Datalogic tem a mais que os outros não têm? O GreenSpot. Alguns já viram lá? Eu até estava fazendo um ensaio aqui, brincar com a paciência de vocês, mas vamos lá. Imagina vocês estão fazendo a aplicação de inventário, né, que é a... Deixa eu só... A aplicação de inventário que é... Como se diz? Então, na aplicação de inventário, você vai ler alguns mil itens, né? Alguns mil códigos de barras. Então você lê o código de barras, a gente pega aqui. E propositadamente vou deixar assim bem pertinho do microfone, sempre para detectar um pouquinho mais o tempo. Né, imagina você lendo. Alguém me fala de um supermercado, de uma drogaria,
A gente fica lendo, lendo, né? Imagina você ficar 3 horas dentro de uma galeria do ambiente pequeno e você fica escutando isso. No caso que eu estou falando, é um fato verídico, são 32 mil leituras durante 3 horas. 8 pessoas fazendo isso. Dá para ficar estressado? Então, imagina, você fica lá. Tá, isso não é um só, são 8. Né? Então, isso aí perde até o sono. Né? Então, a doutora Olga viu, alguns viram também. Alguns podem ter visto aqui, apesar de ler, ó, ele dá uma bolinha verde, que é do esporte. Qual que é a vantagem disso? Que bom seria, né? Eu chegar aqui assim. Alguém escutou? Mas ele leu. Opa, leu de novo. Toda vez que ele for meu código de barras, ele não faz barulho. Imagina para quem quer fazer inventário, para quem cuida do serviço de inventário. É legal. E outra coisa, imagina vocês com um monte de coletor que estão fazendo recebimento. Quem que leu? Foi o meu? Foi o seu? Não, legal. Eu fiz a bolinha verde, eu sei que o meu que leu. Tá, então isso é uma patente nossa com uma vantagem. Uma vantagem pequenininha, mas que vai dar bastante saúde para funcionar. A gente tende a ter menor índice de erro. E até um filminho aqui para a gente ser divertido. Que empresa não proíbe, né? Acho que é esse aqui, vamos ver. Que empresa que não proíbe o funcionário a escutar música? Fazendo o serviço dele, mas ele não precisa escutar o Beatle. Agora para ele basta simplesmente ver o Ruiz Scott. Ele não precisa escutar, consegue ver. E a boa notícia da brincadeira, o chefe dá uma nota. Hey Gary, our inventory is up to 99.7% accuracy. Thanks for the good work. Se deu para entender, o chefe deu os parabéns. 99,9% de acerto. Quem diria, né? O cara totalmente fora, só escutando ou só vendo o Winspot. Qualidade de trabalho e algumas vezes de vida. Tá certo? Então, quer dizer, o que a gente tem de bom para vocês, para a gente vender com a DataLogic, é justamente essa parte de inventar alguma coisa diferente, fazer alguma coisa que seja bom para a operação. Não só a tecnologia, não só a parte de, vamos dizer, processamento, memória, quer dizer, a gente está preocupado um pouquinho à frente em termos de operação. É uma coisa simples, estão disponíveis nos nossos produtos. Outra coisa, para quem desenvolve, que bom seria, né? Você desenvolver para um produto pequeno e for até o top de linha. Seu mesmo programa. A única coisa é quando você desce do grande para o pequeno, a única preocupação é quanto você põe de informação numa tela pequena. Isso eu só peço tomar cuidado, porque algumas vezes eu põe 10 linhas na grande e enxerga muito bem. Nesta aqui normal eu já preciso de óculos, tem jeito. Depois dos 25 a gente precisa pôr um óculos para leitura, não tem como, né, Sebastião? Mas aí a gente tem que fazer alguma adaptação. Mas de baixo para cima eu não tenho restrição alguma. Vai melhorar a aptidão. De cima para baixo, você tem que tomar esse. Para quem desenvolve, tem que tomar esse cuidado se a adaptação é boa. Toda essa minha linha, ele tem o recurso do GreenSpot. Tá legal? Bom, vamos lá. Soluções. Soluções são padrões. Tem que lembrar que código de barras substitui a digitação. Toda vez que eu digitar alguma coisa, eu posso transformar essa digitação em código de barras e não ter mais o processo repetitivo. Eu faço a leitura rápida e segura. Velocidade, em esteiras, segurança e rapidez. Caso de correios, né, SEDEX. E na parte de coletor de dados, além do meu código de barras, eu tenho a resposta do sistema e a decisão que eu vou tomar na hora.
o produto está sendo armazenado em local correto, ou eu estou perdendo o produto correto para fazer a expedição. Tá, o coletor consegue me responder isso, é só ter todo o procedimento sempre checado. Uma coisa sempre que o cliente pergunta para a gente quando a gente está dizendo o projeto: mas Edson, esse coletor, eu vou conseguir dizer quanto custo, quanto eu vou diminuir o meu trabalho? Algumas vezes você não diminui o trabalho, na realidade não deveria. Tá? Você vai ter um aumento de produtividade por diminuição de erros, você vai tender a zero essa parte de erros, e a outra parte, você vai aumentar o número de pontos de conferência sem perder tempo. Tá bom? Dúvidas? Legal? Para a área de, principalmente de varejo, alerta do gerenciamento de frente de loja, hoje com tanto assalto, como é ruim o caixa acender a luzinha lá e gritar lá para o supervisor de caixa: troco de 10, troco de 2, né? Se tiver alguém mal intencionado, normalmente pelos supermercados que eu conheço, tem uma escada caracol, embaixo tem uma porta com cadeado eletrônico, com câmera, tudo seguro, e aí você só fica olhando, ele vai apertar a campainha, vai abrir a porta e sobe para buscar o dinheiro. Nessa hora você tem uma bela fragilidade, se alguém entrar junto, se alguém forçar a entrar junto, vai entrar, e vai subir e você sabe que vai descer com dinheiro. Né? E quanto de dinheiro, quanto tempo demorou para descer, a gente não sabe. Para um processo desse com o coletor, o que acontece? Poderia aparecer aqui o número do caixa, que ela precisa de troco de moeda, R$2, R$5. Automaticamente vai para a tesouraria faz a contagem de dinheiro, deixa num pacote. Eu, como supervisor de caixa, vou até lá discretamente, leio o pacote de dinheiro que eu estou pegando, vou até o caixa e seria um incremento no caixa. Eu leio, autorizo o caixa a receber aquele mesmo pacote de dinheiro. Eu, como supervisor, não vou saber quanto tem. O caixa, ele vai só saber na hora que creditar, só que o volume, o malote que recebeu de dinheiro, só o caixa vai poder abrir. Então, você sai da tesouraria até o caixa com o dinheiro intacto. Hoje, uma grande questão, né? Pelo menos eu diria, para fazer conferência de sangrias, conferência de troco, é complicado o caixa para nossa. Aqui tem R$50 em moeda. Poxa vida, ela não vai contar. Tá? Então, quer dizer, isso daria um pouquinho mais de conforto para quem está trabalhando. Na parte de coletor, no salão de vendas, auditoria de gôndola, um coletor pequeno também atende. Inventário, igualmente, recebimento de mercadoria na parte de retaguarda. E a pesquisa de preço de concorrente. Tá? Apesar que a gente faz muita propaganda, daqui a pouco todo mundo está fazendo, vai ter muito efeito. Mas, por enquanto, não estão. Então, boa notícia. Um coletor desse, pequenininho, sem eu avisar para o dono do supermercado que eu sou espião e estou lendo o código de barras, vou aparecer um telefone. Tá? E sem barulho. Aí eu vou estar lá, vou estar lendo. Se eu ler 500 itens, vou levar o quê? 40 minutos? Uma hora? Eu consigo fazer uma bela cesta básica aí de comparação de produtos. Mas o ideal é para quem vai lançar jornalzinho. Imagina um jornalzinho com informações de concorrência para saber se vale a pena eu lançar o jornal ou se vale a pena cancelar. Eu presenciei no supermercado no Paraná, eram dois irmãos e o pai, e estavam decidindo, vamos pôr esse produto no jornal ou não. E aí, curiosamente, eu perguntei, né? Falei, olha, mas qual o critério de colocar, qual a sensibilidade de preço? Eu ponho margem zero e vejo se eu quero vender o produto ou não. Se todo mundo concordar colocar aquele produto no jornal, a gente coloca. Margem zero. Pô, mas daí é prejuízo. Você está aí mandando imprimir. Agora, prejuízo maior se o concorrente do vizinho tiver com 10 centavos mais baixo. Você queimou dinheiro fora e ainda não ganha nada. Tá certo? Então, a gente tem recursos para isso. Veja, a gente, eu digo hardware, eu sempre dependo de um software. Tá? Sempre tem uma aplicação que tem que ser desenvolvida. Na ronda noturna, supermercados aqui eu acho que não são 24 horas, né? São poucos. O que a gente incentiva, principalmente vocês que estão vendendo a solução para o cliente, é um investimento caro? Razoavelmente caro, mas depende. Se eu conseguir usar 24 horas, eu tenho um benefício maior. Por que não o guardinha que fica dentro do supermercado, por exemplo, na ronda noturna, ao invés de fazer aquele apontamento na parede, no bastonete que marca só local e hora, ele tiver um coletor desse e fazer a leitura do lugar. Ah, que vantagem eu levo isso? Eu tenho data e hora igualzinho aquele marcador. Mas eu posso pôr um software aqui que fica aleatório. Eu saio do portão 1, faço ele até o portão 10. Leu.
Aí ele leu o portão 10, eu vou ver aqui qual que é a próxima rota. Ah, volta para o portão 1. Daí ele volta para lá. Ele não tem domínio sobre a rota. Quem vai dar a rota é o sistema. E durante a rota, se ele está passando na câmara fria, por que que não tem um código barra do ativo? Leio o código barras e mostro qual a temperatura que naquela hora estava apontando aquela câmara. É o relógio automático, o relógio interno, eu coloquei o marcador. Depois de 2 horas, se ele passar lá de novo, ele vai lá e confere. No dia seguinte, o pessoal da manutenção tem um relatório que tem um custo bom, né? Tem uma validade boa, um custo zero, porque o guardinha está lá e o equipamento já está pago. Ele vai lá e vai apontar. Os equipamentos derem muita variação, alguma coisa já deve estar errada na geladeira. No mínimo, eu não vou perder o material que está lá congelado ou resfriado. Eu já vou começar a abrir alguém para fazer uma manutenção preventiva. Então, é um segundo uso para horários que eu não tenho pico. Ou um terceiro uso, né, se eu quiser pesquisar de preço. Que mais? Isso aí eu descobri. Isso aí, honestamente, eu descobri na ronda noturna que no condomínio do meu irmão, lá no centro lá de São Paulo, a molecada descobriu que o guardião noturno só volta depois de 2 horas. Ele passa com a moto, vai rodar o ano inteiro. Depois de 2 horas ele foi lá e boa. A molecada, 2 horas de sossego. Foi uma brilhante ideia. O guardião noturno lá tirou o giroscópio. Ninguém sabe se o guardião está vindo ou não, bem no escuro. Só que descobriu que ninguém mais achava o guardinha, só no rádio. Ele morava a 15 minutos em qualquer ponto do condomínio. Né? Então foi um pandemônio. Né? E a grande vantagem com isso, no caso de ronda noturna motorizada, você consegue controlar a quilometragem. A gente fez isso, foi um sucesso, mas condomínio é mais complicado, né? A votação demora mais tempo. Bom, e a parte também que vale para o depósito também é a mesma coisa, recebimento de mercadorias, inventário e auditoria de mercadorias, tá bom? Que mais? Coletor de dados, a gente pode fazer apontamento de produção, para uma linha fora de varejo, controles de acesso, só que agora aponto, tem uma legislação específica, pesquisa de campo, leitura de água, luz, telefone não, por favor, tá? Eu já cometi essa gafe, telefone vem direto no contador de tempo, né? Se é que vem, vamos lá. E comprovante de entrega para mercadorias, aí FedEx, faz entrega de encomendas, legal? Bom, não acabou ainda não, fiquem tranquilos. Vocês vieram para cá para saber do quê, né? Vocês vieram para cá para entender, pelo menos a chamada foi acelerador de filas ou acelerador de compras, né? Então eu trouxe aqui uma coisa importante, principalmente vocês que são desenvolvedores, geram, como disse o Clayton, vocês geram o relacionamento com o cliente. Pelo menos eu, como cliente, você quer ver sempre novas tendências, tecnologia. Eu acho que vocês são o porta-voz para os usuários, para os clientes de vocês, né? Para os nossos clientes. Então, a primeira coisa que a gente tem, apesar de ser um pouco cibernético, mas ele tem um apelo real, funciona hoje. Nós somos um grande fornecedor na Europa dessa solução, chegando agora nas Américas, que é o que basicamente é o produto chamado Joia. Tá? Quem não gostaria de ter um supermercado já totalmente automatizado, né? Com leitores automáticos, toda a gôndola desenhada, novos perfis. Mas como é que eu faço para gerar novas vendas, né? Qual que é o perfil daquele cliente fiel? Como é que eu consigo tentar fazer combinações de venda dentro do supermercado? E essa é a ideia. Esse é um produto chamado Joia, que ele tem o hardware e tem que ter o software para fazer toda essa gestão. Mas como que funciona? Só deixa eu... Primeira coisa, você tem que cadastrar o cliente. O cliente se cadastrou e ele vai via um acesso, ele vai nesse terminal e vai liberar um terminal portátil. Liberando o terminal portátil, liberou. Aí ela pode ter algumas escolhas. O cliente pode ter algumas escolhas. Eu posso baixar uma lista de compras que eu queira fazer.
Eu posso pegar a última lista de compras que eu fiz, ou posso ter um outro tipo de seleção. O software vai me fazer essa gestão. O que, que pode ser? Pode ser os produtos que eu mais compre nesse supermercado. Então ela faz a baixa. Fazendo a baixa, aí ela vai pôr no carrinho e vai ter algumas outras opções. Quais opções? O melhor caminho dentro do supermercado, que eu quero fazer uma compra rápida, eu posso ir andando aleatoriamente, ela vai mostrar onde estão os produtos dentro de um tipo GPS para o supermercado. Então eu vou pegando os produtos e o supermercado poderá oferecer alguns descontos especiais para esse cliente. Né? Porque é um cliente fiel, é um cliente tradicional. E aí então ele vai ter lá o desconto do momento. Eu não preciso ter alguém ficar anunciando, olha, compre agora o produto. Não, na hora que a pessoa está passando, está se cadastrando, ela tem condições de fazer, e justamente aqui. E mais que fazer a promoção instantânea, eu consigo oferecer produtos casados. Né? Por exemplo, aqui a pouco ela estava pegando uma massa. Não por coincidente é Varila, né? Lembre-se que a data lógica é italiana. Mas automaticamente ela vendeu e o sistema pode indicar aqui na frente, naquele produto X, que é uma massa de tomate, ela vai ter um desconto adicional por estar fazendo uma compra conjunta, uma compra casada. Tá? E daí vai. Então você tem incentivo à compra, incentivo o produto, inclusive pode incentivar a receita. Você pode entrar numa receita do terminal e ter todos os ingredientes para aquele prato. Então você começa a ter mais informações. E aí você pode fazer todas as compras. No sistema de mapeamento da loja, o GPS pode mandar mensagens no terminal, onde pode sugerir vinho, acompanhamentos daquele prato que você está fazendo, ou mesmo na compra. Então esse é o grande, vamos dizer, a grande tecnologia que a gente quer trazer para o Brasil. A gente já está perto, a gente está na Colômbia. A gente acabou de inaugurar no supermercado Êxito, que é do grupo Cassino, tá, hoje está bem na mídia, né? Ele é um grande usuário nosso lá, e agora vamos ver se a gente chega aqui. E temos aí então toda essa parte. A outra vantagem nesse processo, no final da compra, tem o processo aqui da garotada, posso ter joguinho também, né? Por que não? Outro processo da compra é que eu posso ter nessa frente do produto, eu posso vender espaços de marketing. Por exemplo, na Páscoa eu posso ter um chocolate regional fazendo marketing nesse pedaço. O supermercado poderia estar vendendo esse espaço de marketing. Que mais? Ela pegou um cupom de desconto instantâneo. Ela vai aderindo, e como eu gostaria todos os códigos dos produtos que você adquiriu, no final, eu não preciso passar no caixa, um por um. Eu posso passar rapidamente, fazendo débito direto no cartão de crédito. Só para... Botei mais. Quer dizer, isso aqui é um sonho, mas é uma realidade. Já tem usuários hoje então usufruindo dessa solução. No Brasil a gente ainda não tem. A gente está com alguns integradores estudando o produto, porque o grande sucesso da solução depende da parte todinha da retaguarda do supermercado, software tudo habilitado, porque é muita informação para você passar por essa gestão de compras. Mas com certeza está bem próximo aí de uma realidade. Pois não. Eu vi uma parte da reportagem que nós fizemos em São Paulo. Sim. Que até tem uns espertinhos, né? Na hora de passar a mercadoria no carrinho, para pular o valor. Mas me parece que tem uma balança também que permite ele assar a leitura do peso e a balança confirma se está o peso correto daquilo que ele está comprando. Legal. Vamos, senhor? Eurípides. O senhor Eurípides está falando que viu em São Paulo um processo aí de segurança para conferir sobre o produto que está passando o peso. Nesse caso aqui, não tem, por enquanto não tem peso, porque o carrinho ainda é o carrinho padrão. Existem alguns estudos IT, pelo menos eu já vi, em
em escola de engenharia tendo uma balança sensível no carrinho. Mas ainda é totalmente fora, porque, nossa, vai acabar sendo mais caro, por enquanto, o controle do que o risco da perda. Essa experiência está sendo feita, mostrou na Feira de São Paulo. Legal. O outro lado é esse tipo de erro ou tipo de vantagem ocorre em qualquer lugar. Tá? Pode ser no Japão, nos Estados Unidos, na Europa, todos os lugares ocorrem. A grande vantagem desse processo é que você pode ter uma estatística durante o período de venda. A pessoa pode estar vendo por imagem o que a pessoa está pondo no carrinho, então você pode fazer uma checagem. E se não tiver muito, alguns atacados aqui no Brasil, você passa, a pessoa olha a fita, já só de olhar a fita versus a quantidade de produto no carrinho, ou alguns produtos-chave dentro do carrinho, ele olha o cupom fiscal e já fala, não, quero recontar isso aqui, está meio estranho. Vai um pouquinho de experiência. Esse aqui também, você pode fazer por um sistema automático ou um sistema visual, que olha, você não vai passar automático, como aqui ele está mostrando, que é um autopagamento, faz o débito direto na conta. Daí até passaria aqui, faço o débito, abre a chancela e vai embora. Como um sistema de alfândega, eu poderia estar em um sistema padrão, ler um a um para conferir. Eu jogo todo o histórico da compra e passo produto a produto. Posso ter aquela história do chip no celular, fazer a compra, pagamento. Mas a grande vantagem é que você vai gerar, incentivar a venda, você vai fazer com que produtos que o cliente não compra, você vai acabar incentivando ele a comprar, higiene e limpeza, se ele nunca compra. Que mais? Você poderá fazer justamente ele manter sempre uma linha de credibilidade para ele não parar. Imagina uma véspera de feriadão. Você quer comprar 10 itens, mas tem 50 pessoas na tua frente. Pô, dá um desânimo. Você vai comprar na vendinha do lado, pagar 10 vezes mais caro para não enfrentar a fila. Então, se tudo isso aí, você tem o benefício da tecnologia e a data lógica que está nessa onda. Tá? Agora, Eurípides. Tem uma coisa mais fácil hoje que eu vou mostrar e já está à disposição de vocês. Alguns já viram lá na... Há uma outra coisa boa, vocês podem olhar, está tudo no YouTube. O Joia da Datalogic. E esse aqui é o pré-scan. Qual que é o grande negócio? Toda fila é boa dentro do varejo. Mas quando ela fica muito grande, ou ela atrapalha a venda, ou ela começa a gerar prejuízos. Porque você acaba consumindo na fila ou até largando o carrinho lá na fila, né? Então, isso aqui é o padrão, e não foge. Todo lugar a gente acha que o Brasil é diferente. Não, a gente até acentuou com os problemas. Mas a gente também tem algumas outras soluções criativas. Mas, no nosso caso, qual que é o perfil, né? Estou lá na fila, o executivo trabalhou o dia inteiro, 5 itens no carrinho, desistiu. E normalmente com perecível, né? E aí lá se irrita com qualquer coisinha que o cara está conversando com o cliente. Bom seria se eu tivesse um leitor sem fio, um cartão fidelidade, onde eu ia estar acelerando a fila. Leio o cartão e não mais. Com um sistema simples, né, de funcionamento. Não precisa alterar nada no checkout para fazer a instalação desse leitor. E aí eu faço a leitura, fecho uma... E agora com essa história de cesta retornável, posso fazer um fechamento, onde eu faço a leitura simples, rápida desses produtos para fazer uma fila expressa de atendimento. Então eu faço a leitura, coloquei, e para ver, o senhorzinho aqui, ó, normalmente é o gerente de caixa, que vai trabalhar um pouquinho, então você põe lá para ele fazer agilizar a fila. E ele vai controlar quantas pessoas ele quer deixar na fila. Nem sempre você vai dizer a fila, porque a fila sempre é saudável. Meu pai me dizia que nunca entre numa pastelaria vazia, né? Porque além do óleo estar frio, o pastel não vai ficar bom. Vá naquela que tem a fila, que o pastel está quente e a massa fica mais gostosa. Você está rindo, mas é isso, não é isso? Então, quer dizer, então a listagem em cima. Se vocês notarem, depois eu vou... Isso aí é só para testar uma ilustração e vocês vão ver que funciona. Ok? Eu tenho a demonstração aí em real. O prato L, e aí vamos lá. Hoje a gente tem esse sistema funcionando no Angeloni, no sul, de maior
volume, se não me engano, são 16, 18 terminais funcionando nas lojas. Ele faz agilização da fila. E o outro são alguns outros mercados de menor porte, de 3 check-outs, 5 check-outs, que não tem mais para onde crescer, não tem mais como atender mais vendas, né, naquele espaço. Então eu tenho a gente tem uma solução simples que não mexe no software do frente de loja. Ele é totalmente voltado ao hardware, ao leitor. Tá? Vocês estão vendo aí? Ó, a gente aí também. Então vamos lá. Terminando o filme, eu vou fazer uma demonstração. Não estou conseguindo visualizar porque que lendo no carrinho é mais rápido do que no caixa. Vamos lá. Então vamos simular aqui o pre-scan. Eu tenho aqui um check-out padrão, eu estou numa pasta Word, eu vou pegar alguns produtos e vou perguntar a vocês aí. Na época que eu vendia PDV, e é um número mágico, não sei quanto é marketing, quanto é testado, mas quando a gente pôs a esteira no checkout, a gente falava que agilizava o quê? 15, 20% da fila. Daí você colocava o leitor, o cheque, você agilizava 30% em termos de preenchimento, conferência e assinatura. Então, com a impressão do cheque, você tinha esse benefício. Com o pré-scan, a gente estima ter uns 15, 20% também de ganho. Até o relatório do Angelani vai poder mostrar. Por que que ganha? Porque eu vou estar no check-out passando o produto, normal, certo? Passou, igualzinho. Você vai lá, leu, e daí vai fazer o fechamento de caixa. Nesse período, está tudo parado, certo? Onde você leva mais tempo para fechar o caixa? Fazer troco e passar TEF. Hoje o TEF em alguns mercados está fantástico. Eu acho que pelo menos meu cartão de crédito parece que é até aprovado. Você passa e já sai imprimindo o canhoto. Algumas vezes demora, eu fico preocupado e acho que já gastei demais. Né? Graças a Deus, né? ele sai aprovado. Bom, grande vantagem do pré-scan. Enquanto eu estou lá fazendo um atendimento, vai ter uma pessoa. Espero que vocês escutem. Acho que não falo tão baixo, né? Vai ter uma pessoa lá com um cartão. Se você não for um cartão fiel, eu vou lá. Deixa eu ligar agora. Eu abro uma cesta básica e vou ler. Vamos supor que você tenha 10 chicletes na mão. Eu leio aqui. Opa. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu li. É seu. Aí eu vou ler outro. Vê se o tecido é casado ou não. Tem neném em casa? Então ele comprou lá 5 para fazer higienização do neném. Sei lá quantos eu já contei. E esse cartão é seu. Não por medo, seu Eurípides. Então, viu? Então eu estava com muita vontade de comer chocolate. E é seu. Certo? Agora, não por medo, vocês levantarem. Tem que pagar. Como faz na fila, seu Eurípides? Daí o que eu faço? Ó? Eu não sei, alguém lembra quantos chicletes você levou? 10? 1. Tá certo? Fiz o troco. Já está embalado. Já tinha embalado previamente. Legal, fechou. Agora eu vou pro seu. O seu? Wesley. Ele também. Fiz a leitura. Já está sacado. Quanto tempo eu levaria para fazer a leitura dele e fazer o pagamento agora? E aí, o senhor Eurípides? Leu, acabou. Como você tinha pedido caneta, só tem chocolate. É meu. Obrigado. Então, o que acontece? Fiz um grande ganho. Não alterei o sistema. Fiz uma instalação simples e melhor.
Eu só faço aqui no caixa numerário. Aquela parte de leitura que eu vou pegar produto a produto e vou passar, já fiz. Já fiz enquanto você estava no caixa. Tá? Para fazer um ensaio melhor. Aí a questão da pessoa chegar com essa sacola do caixa, precisar mais itens, aí já. Ah, essa é outra vantagem. Então eu vou fazer isso, quer ver? Ó. Eu vou clicar aqui. Eu abri uma cesta. E li. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Né? Fez. Fechei. Quando eu fecho, o que acontece? Vamos ver se vai dar certo. Eu li 13, 12, 12 itens, correto? Ah, mas eu quero comprar mais itens. Tá bom, só passar aqui. Eu não alterei, eu não fechei a conta, eu só passei virtualmente o produto. Eu fiz cesta virtual, ficou armazenado na leitora através de um cartão, um número sequencial, número virtual. Eu passo o cartão, ele me puxa da leitora, através dessa base, as informações como se fosse leitura. Tanto é que você ouve o número de produtos que você passou previamente. Pois não. Os dados ficam na leitora ou na leitura? Você é o... Luiz Fernando. É, aqui quando você fala tem que dar... É o Luiz Fernando da... Landscape automático. Landscape. Seguinte, a leitura fica na pistola, na memória da pistola. Tá? Se acabar a bateria, se der algum erro de não conseguir puxar as informações, é só abrir a sacola e ler de novo. Existe a possibilidade. Mas tem uma grande vantagem. Não perdi. Mas tem uma vantagem. É, quando a bateria começa a ficar baixa, ela avisa no display. Bateria baixa. Aí você rapidamente tem que fazer a troca ou colocar lá na base para que as leituras que você tenha feito não perca. Daí aqui está salvo. Tá? Por exemplo, mas aí, se você vai ler de novo o cartão, não vai aparecer? Não aparece. No final do vídeo, ele sofreu uma queda, pior equipamento do baixado. Isso aqui é um produto que, apesar do display a caractere, ele aguenta queda de 3 metros. Você pode? Esse aí você pode fazer o que você quiser. Que só não aguenta empilhadeira, não aguenta um carro. Pode, vai mudar. Só vai machucar aqui. Eu vou falar uma verdade. Aqui, quem é o usuário final aqui? Ninguém, né? Tá filmando lá, mas tudo bem. Eu sempre aviso aos meus amigos parceiros que fazem demonstração. Eu estou no mercado de coletor de leitor, que pode derrubar de 1,20 m no concreto, desde 93. Como é sorte de principiante, na primeira feira que eu fiz sozinho lá em Curitiba, num frio danado, peguei um produto e derrubei. No primeiro dia, na primeira demonstração, o produto quebrou. Aí você fala, nossa senhora, eu saí de São Paulo, 3 dias de feira, não vou aguentar meia hora na feira, porque eu consegui quebrar o produto na primeira queda. Ele é resistente à queda, não é a prova dele, tá? Esse aqui, eu faço essa demonstração porque eu sei que ele é muito resistente. Inclusive, tem uma lenda no Bertin que mata boi com ele, tá? Você dá uma porrada na cabeça de você. Tá, o Bertin é o maior usuário de pistola sem fio da Datalogic nessa parte de leitura sem fio, que eles fazem o rastreamento dos cortes. Mas tem essas vantagens. Mas não enrolando muito, senão vocês vão achar que não está funcionando. Vamos lá. Deu, hein? Estou até tremendo aqui. Mas eu sempre aviso para vocês, ser vendedores, em feira, toma cuidado. Que pode acontecer que ele perca. Quebre, pode acontecer porque ele não é a prova de quedas, né? Ufa,
Dessa vez passou, você viu? Esse produto é muito robusto para isso, ele é preparado para isso. Se você falar para mim, mas o coletor eu menos gosto de fazer, porque ele tem mais partes sensíveis. Mas nada impede você derrubar no dia a dia. Você faz e está já para derrubar. Né? São seus filhos, eu não conhecia. Aquela pergunta, né? Nossa, são gêmeos! Não sabe? Ah, bom. Então, quer dizer, você está lá falando, esse aqui está com o vidro desligado, mas depois, aí, ó, putz. E aqui não tem problema, o carpete amortece pelo menos uns 30 centímetros a mais. Então não tem grandes segredos. Mas assim, ó, quase morreu, você viu? Então, quer dizer, isso aqui você faz, eu sempre digo para o revendedor, enquanto é meu, é de showroom, pode fazer. Só que antes de fazer, pensa, se o pedido está na mão ou não. Se depender disso, faz. Ele vai derrubar. A probabilidade de quebrar é pequena. Se o meu índice de quebra em termos de produto, eu tenho um outro coletor lá, que vocês vão ver. Numa dessas brincadeiras de quebra, e eu não sei o que vi, depois que eu notei, ele tem um ponto na tela, o outro. Quando ele está desligado, ele fica nitidamente manchado. Quando você liga, ele não atrapalha nada em visão e não quebrou. Muitos equipamentos na concorrência, se fizer aquilo, se não quebrar, ele vai ficar com uma mancha muito branca e vai ter que trocar, porque você não enxerga a parte visível, né? Depois que você liga o backlight. Então, quer dizer, isso aí eu sempre tenho vantagens. Agora, tem que acontecer, e algumas vezes acontece e não dá pra gente quer, né? Mas é... Tranquilo, qual que é a isso da memória dele? Esse sistema aqui é um primeiro, é uma versão inicial. Para quem é usuário de IVS, eu preciso atualizar o firmware. Todos os VS têm um firmware atualizável. Em 2004, quando a gente lançou, a gente não sabia. Eu estava vendendo scanner. Mas eu fiquei imaginando, nossa, o que eu vou atualizar num scanner de supermercado? Só para ler leitura 2D. Eu falei, mas para fazer 2D, o mercado inteiro vai ter que se atualizar. Daí a outra é a história. Então, quer dizer, todos os usuários de VS pessoas atualizam o software. E ele consegue fazer essa conexão e puxar da pistola. Esse primeiro sistema, ele consegue, se não me engano, ter 14 cestas virtuais, ou 15, isso aí depois a gente confirma, numa única leitura. E cada cesta básica, 30 leituras. Tá? Isso aí hoje é o, vamos dizer, é o conceito do coletor. Só 30 de vida, para contar. 30 leituras. 30 leituras. Se fizer uma só, não tem problema. Não. Você pode fazer a opção aí por minha programação. Tá? A grande vantagem é que você pode ter várias pistolas numa única base. Então, por exemplo, você tem um supermercado de giro que você possa aumentar a quantidade, então você abria novas cestas virtuais para ele e faria a contagem até de fazer a leitura da cesta grande dele. Tá? Tem algumas alternativas. Mas o conceito dele é para agilizar a fila rápida. Que você vai ter o conceito de deixar dentro de uma cesta e ir embora. Se for um carrinho inteiro, você não vai ter onde locomover. Então você tem que fazer aquela história, pôr um outro carrinho, fazer toda a leitura para ir para o caixa. Aí você vai perder mais tempo e precisar de mais espaço. O que a gente prevê é a quero agilizar a fila express, que para eu conseguir consumir rapidamente a fila. Tá, você é o Ronaldo, dá? Infotec para o Não, aí tem nosso amigo que estava querendo levantar. Vai? Ah, então desculpa. É Marcos, da Teleinformática. Boa pergunta. Já me perguntaram hoje de manhã isso. Como eu disse, eu sou da divisão de coletores. Se você perguntar do mesmo do foco, eu te falo mais ou menos uma ordem de grandeza. Do scanner, dessa solução, eu não sei te dizer. Mas eu peço que eu dê cartão para quem não dei, tem mais aqui, tem mais lá na sala, e pode pegar, me manda e-mail, telefone, que eu retorno com os valores, tá? É o Vicente ou o José Antônio que vão estar te atendendo. Legal? O que mais? Eu não sei se está vendo... À vontade. O Vilmar da Digital Só está perguntando, vamos ver se é isso.
se eu já tenho tecnologia para ler o RFID, aquelas etiquetas eletrônicas em produto. Já no Pão de Açúcar da Iguatemi, é um projeto piloto de uma gelo biótico com balanço, você, ao invés só de Sensormatic ou Gateway, aquele, a etiqueta de segurança que você desabilita, a gente tem um leitor também de RFID que faz a leitura do RFID em passagem. A grande questão é, não deu certo, até que o produto está lá, mas a gente não vê a indústria produzindo RFID em escala para colocar num produto de alto valor, vinho, né? Porque daí o caixa tem que saber o que está com RFID, o que não está, então não dá para... Você teria um controle sobre o caixa. O outro problema é, o RFID hoje cai muito de preço. Você tem, acho que cerca aí de, a gente falou, fazer em escala, 10 centavos, 15 centavos de reais para um produto. Só que daí você tem um problema. Quem produz custa 60 centavos ainda. Que custasse um real. 1,15 é 15% a mais. Quem está pagando a conta? Então tem um probleminha. Eu tive numa empresa que faz jeans e ela queria pôr o RFID na roupa. No jeans, que ele vendia, sei lá. Ele me falou, se eu não estiver enganado, são 2.000 peças dia, só atacado. E final de semana virava 20 mil por dia, 20 mil num sábado. Porque para contar isso era muito ruim, perdia muito tempo. Daí eu perguntei para ele, bom, qual é o teu feeling de você perder? Né? Quanto que você acha que você está perdendo nessa venda? 10% da... Não sei se são 2 mil jeans, são 200 jeans. 200 jeans para ele, quanto custa? Tem um custo. Ele produz, vamos chutar que ele produza lá por 1 milhão de reais todo esse faturamento. Se cada etiquetinha for 15 centavos rapidamente, 20 mil, 80 mil, 80 mil mais 5, 10, são 120 mil. 120 mil por 10 centavos para facilitar, são 12 milhões. 12 mil. 12 mil a mais na tua produção. 200 jeans quanto custa? 200 são 800 jeans, né? 800 jeans não vai te custar 12 mil por mês. Então, quer dizer, existe um desequilíbrio entre custo-benefício. Aquela tal história. Você quer proteger a tua casa com um alarme de última geração. A vida não tem preço. Só que o jeans tem. Então você tem que tomar cuidado com esse tipo de aplicação e com o que o usuário queria. Ele queria ter segurança. RFID não é segurança. Se ele falasse para a gente, não, eu quero ter agilidade, eu quero ter rastreabilidade, saber qual jeans que saiu, aí é outra informação que ele vai ter para o mercado. Só que como ele focou simplesmente no roubo, tudo bem, você vai manter teus 1.000 jeans lá sem ser roubados. Só que você vai ter um custo adicional de 12 pau, é muita coisa. Né? Então ele fica assim, e o nome? Aí tem custo-benefício. Agora, tem segmentos que estão indo muito bem, obrigado. Se você conseguir retornar o RFID numa área de logística, num pallet, pode investir. Que você faz o pallet, monta aquele produto em tantos locais que ele passar, você consegue rastrear sem perda de tempo. Você economiza porque não tem que parar a empilhadeira. A empilhadeira vai passar na antena, vai ler. E você vai expedir rapidamente o produto. Que é o produto certo no local correto. Isso aí já está bem à frente, já dá para fazer. Só que ainda para varejo, o sonho de passar direto, tá, ainda é sonho. Esse ainda é sonho. Bom, estou na sala do lado. Eu tenho que agora... Que horas são? Foi uma boa estratégia, eu esqueci meu relógio. Eu já passei 20 minutos da brincadeira aqui com vocês, eu agradeço a atenção. Para quem não tem cartão, eu vou estar na sala do lado, pode pegar o cartão lá. Me ligue, acesse o site, mandem e-mail, que eu respondo. Algumas dúvidas que ficaram, vou estar indo lá. Outras dúvidas de preço, a gente vou estar recebendo, vou pedir para a Dani também fazer divulgar para vocês. E fiquem à vontade, a gente não vende direto, a gente faz projeto com vocês e mais ainda, como eu falei, a gente quer que vocês façam o contrato de serviço com o usuário, porque vocês estão bastante distantes, principalmente quem está fora do eixo de Goiânia Brasil.
Então vocês sabem como a dor é maior na jota. Não que o produto quebre muito, mas quando quebra, aquela tal história. Ninguém liga para o gerente da assistência técnica e fala, olha, você fez um belo trabalho. Normalmente ele já começa a chamar a mãe e fala, pô, você está com o meu produto aí, não me devolve. Tá? Então é aí que a gente gosta de trabalhar, melhorando essa parte. E a parte também do Green Spot, explorar bem essa parte de solução. Tá? Quando o usuário vê essa necessidade, aí você vê que tem muita valia. Tá bom? Obrigado, gente. Prazer para quem não conhecia. Só conheceu o Sebastião. Exato. Pelo menos. E vamos lá.